seleção brasileira, orgulho nacional. No Real Madrid brilha mais que o sol. Melhor da temporada, sua glória sem igual. Levanta troféus, faz história em cada final. O craque é o fenômeno do gol do Amazonas. Ao Real Madrid, eu acho que o principal, bola no pé e pra geral. Faz o estádio vibrar, ninguém segura esse craque, é só ver ele jogar. Vibra, faz mais Julia, gol de placa no cenário. Craque não. Brasileira, orgulho nacional. No Real Madrid brilha mais que o sol. Melhor da temporada, sua glória sem igual. Levanta troféus, faz história em cada final. O craque Neo, o fenômeno do gol do Amazonas. Ao Real Madrid, eu acho que o principal, bola no pé, dribla geral. Faz o estádio.